A TV Belas veio acompanhar a gravação do videoclipe da Caravana do Prenda com a participação da cantora Flor do Raiz. O título é A Estrada da Vida. Vamos acompanhar. Ai, meu Deus, tanta de zumba. Eu batalho tanto, mas nunca me deu certo. Essa minha vida, esse sofrimento. Até quando? Então, como é que está a ser a gravação desse videoclipe? A gravação do videoclipe está a ser bem feita. Apesar que falta alguns pessoal, mas nem com isso a gente entrou em desespero. Estamos a fazer a gravação. Quanto tempo vem a produzir os videoclipes? A caminho de 3 anos já. No final deste ano faço 3 anos a produzir vídeo. Já foi concluída uma das partes do videoclipe? Sim, já foi. Essa é a segunda parte para concluir o vídeo e depois nos mandar. Arrisca, viver assim até quando? Eu não sei. Meus documentos caducaram nas empresas em que eu deixei. Perdi a vontade de viver, mas todos os dias eu vou à igreja. Ela é onde eu busco a minha fé. Chama o Camone, não se desespera. A vida é assim, chegará a tua hora e provarás o sabor da vitória. Até quando isso vai acabar? Já não tô mais aguentando. Estou aqui presente com o DJ Dix, que tem uma participação especial no videoclipe da Caravana do Prenda com a Flor de Raiz. Então, DJ, o que tens a dizer? O que tem a dizer é que estamos a trabalhar, né? Estamos a trabalhar o vídeo novo dessa música, né? Com a participação da Flor de Raiz. Só para dizer também que o DJ Dix é o produtor oficial desse grupo. Estou a dar uma garra no grupo, já estamos a caminho de 4 anos. E as coisas estão a acontecer devagar, né? Vemos que não podemos correr muito, temos que andar nas calmas que as coisas acontecem. Então, com o DJ Dix na produção e participação, o videoclipe vai bombar? Vai a fogo. A música já é sucesso no bairro. Agora só estamos em, vamos invadir agora as telas, né? As mídias, para poder dar aquele boom no outro, nossos irmãos que estão do outro lado, que não conseguem nos acompanhar, né? Nas províncias, fora de Angola, já. Estamos a lutar para isso. Sendo amigo da Caravana do Prenda, o que nos tens a dizer? O que eu tenho a dizer de melhor para eles? São elementos que saíram de uma família baixa e hoje em dia estão a progredir na vida para poder sobressair e ter uma boa música que quer o pessoal ouvir. Hein? E é o fruto desse pessoal todo que está aqui a nos rodear. Dou força, dou saúde para eles. Muito e dou obrigado. Saúde para a produção e para a repórter também. Para a repórter e o cameraman e o pessoal todo que estão aqui presente. Até Calumba eu conheci por sempre. Se Penta o Mamá gostou? Gostei, sim senhora, gostei mesmo, sim senhora, gostei muito seu. Pra casa mesmo. São tá meninos aqui da banda? Sim, somos da banda aqui desse menino, nesse barco. Tá bonito também, menino. Estamos da banda, toda a mãe que estamos aqui. Muito obrigada, mamã. Sim senhora, obrigada, minha filha. Até quando, até quando? Terminamos então de acompanhar a gravação do videoclipe da Caravana do Prenda com a Flor de Raiz e o DJ Dix. Vamos lá, crianças. 1, 2, 3. Força, Caravana do Prenda!